Viram um que hoje morreu o David Bowie yeah. ou oh, não? Yeah. E, quem, e, e vocês curtiam da música do David Bowie? É, olha, eu olha, não o... sei quem é. Yeah. <laughs> yeah. Eu, eu não vou faço ser ideia sincero quem também. Seja. Eu não sei quem é. E aqueles testamentos que fizeram no Facebook, pá, é um bocado yeah. um ridículo, não é? Porque Deu David Bowie sim, é sim, Deus. Gente... Como é que se pode considerar Deus uma pessoa que é bissexual? Bo... Oh, pá, por amor de Deus. <laughs> O okay, Deus tem dois sexos? Toma, não, eu... meu. Vamos não, a a Deus não aqui. tem sexo, Exato. Deus é assexuado. É como os anjos, não é? Dizem que os anjos não têm sexo. Os anjos, os anjos também não têm sexo. Pois, Sim. Não, pá, mas os, anjos, o, os anjos são considerados o David Paul. O Deus do. É de, pá, para assim. Eu, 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 eu ouvi para aí duas músicas deles. Uh, dele. Não é deles. <laughs> Quer dizer, deles porque ele tem dois sexos. É <laughs> Tu és tão preconceituoso. Não, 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 não é uma não, é. questão de preconceito, é a realidade. <laughs> É a realidade, que sabes porquê? E vou-te dizer viu. uma: e o Cristiano deve conhecer. Há um homem em Beja que dizem que tem dois sexos: tem uma ah, pilha é. e tem uma, uma coisinha. Isso chama-se hermafrodita. É um hermafrodita, exatamente. Exatamente. É, mas e ele anda isso... de saia. Eu acho que é mentira. É, sim, isso é uma, uma especulaçãozinha. É, isso é Não, só mesmo é para me ter medo. É só para, é é para me ter medo aos putos. Olha, aquele gajo tem Não, uma picha use... e tem uma cona. <laughs> Eles existem, as ermafroditas existem. Mas assim, vê lá se queres ser abusado por um homem que tem uma cona e uma picha. <laughs> Ao mesmo tempo. Olha lá, a ti, e se, e se tu, tu nascesses assim? Se eu nascesse assim, eu acho que cortava Sim. a picha. <laughs> Porque agora é difícil de tapar. Não, metes uma rolha, metes uma rolha, tranquilo. é tranquilo. É pá, mas era um bocado constrangedor, imagina lá. Um gajo saca da picha e por baixo da picha tem uma cona. Ou por cima da picha tem uma cona. Então, e, e será, que dá, será que dá para dar a volta? Não, supostamente, supostamente a, a, a picha S é o clitóris, dá, tipo... né? O quê? Hã? Supostamente a picha é o clitóris. É, um, é, um, é, um, é, um é o clitóris da grande. E é o clitóris super desenvolvido, não é? Ou seja, da desenvolvido. Né? Ou seja, ou seja a vagina desenvolvido. Ia estar baixo. imagina o que é que é: o homem ir ao médico e, e o médico dizer-lhe assim: olha, o senhor tem um clitóris super desenvolvido. <laughs> É super, tipo, é, é, senhor, é super dotado. O, o senhor tem, tem que ir para a escola de mutantes porque o senhor tem um, um clitóris super desenvolvido. Yeah. Será que o X-Men tem lá alguém que tem um clitóris super desenvolvido? Yeah. Deve ter, deve ter. O, de o da de mulher Hulk. Ai, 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 ai. Não me digas uma coisa, uma mulher Hulk. Deve ser uma Mas Será que, ser mas será que cena. Essas, pessoas, essas pessoas têm período? É uma boa questão. Não é? Né? Será que ele pode ter dois orgasmos múltiplos? Tipo, na... No... <laughs> dois orgasmos múltiplos? Ou seja, tem quatro, né? tem oh, oh, mais... <risos> dois <laughs> orgasmos... <laughs> Exato. Dois orgasmos Tem quatro, múltiplos. tipo... Um... <laughs> dois no pênis e dois na, na coisinha. É pá. foda A ti, o gajo para mijar, mija, mija pelos dois. É tipo, duplo xixi. Pois! Yeah, é tipo... <laughs> dá para fazer duas amostras. Tipo, quando vai fazer análise, dá para encher dois copos ao mesmo tempo. <laughs> Não, eu acho que ele pode, escolher, olha, você está ele pode escolher entre fazer xixi sentado ou em pé. Vai ao Viver, já consegue fazer isso na boa. É, e depois está, está a fazer em pé e está-lhe a escorrer para as pernas abaixo. Yeah. Porque yeah. ele se enganou. Yeah, yeah. Só se ele, não, ele tapa um buraquinho para fazer xixi pela pila e vice-versa. Ele seleciona. Yeah, seleciona. seleciona. Aperta, <laughs> Sim. aperta no menino, aperta-lhe assim. Seleciona. <laughs> Que é, não sei por aqui, sai uma pinguinha, estás a ver? Sai uma pinguinha e, por, e sai por baixo. Um cristal, sai só um cristalzinho. É. Uma gotinha só, uma, uma pinguinha. a é. que é. é sabe os hermafroditas, é eles também têm direito à vida. Pois têm, pois têm. Não, não deve ser fácil ir ao ginásio. Olha é, lá, é ginásio. Yeah, ir ao ginásio e um, gajo, olha olha lá, que um que lá. gajo andar assim no balneário com duas cenas. Yeah. Yeah. Tipo, ele, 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 ele deve pensar antes de entrar nas casas de banho público. Nem diga ao ginásio, olha lá ir ao, ao balneário na escola, depois de educação física. Ah, nem vai, puto, achas? Eu não acredito tipo, yeah. que ele, quando, fosse, quando era criança, ele não ia ao balneário. Yeah, era tipo o gay da turma. Era, é, claro que sim, então. acho eu, sei lá. Se calhar o gajo não tinha pudor nenhum, se calhar ele entrava nos balneários como quem entra na própria casa. O gajo estava-se a cagar, tipo, sacava dos calções, vá, saca, vá, anda cá. E, e tipo, não tinha, mas isto é verdade que eu vos vou dizer. Ó, oh, tu, um, Cristiano, tu sabes que é um gajo que é o Ameixa era um gajo, Ameixa, um gordo, não, não, é, é um gajo bem alto com os lábios baita grossos. O gajo tinha, tipo, no balneário do basquete, ele jogava basquete, obrigava no a mostrar os colhões, porque o gajo tinha uns colhões enormes. Até tipo, pedi mesmo, estás a ver? Diziam ao gajo: Mostra lá é os colhões. E o gajo não mostra nada. E eu mostra-se, não estou a nos cordos. E queriam ver os colhões do moço. O moço com os colhões mais grandes. É sério? E, mas, yeah, pute, yeah, é verdade. Pagavam bilheteira e tudo. Os... <laughs> Faziam fila. É... Era um festival de freak show. Sei <laughs> yeah. é. que <Sírquilo> dos horrores. <laughs> o maior colhão do mundo. <laughs> até ah, aqueles, ah, aqueles gajos aqueles gás que têm duas pichas será que isso é verdade oh. não isso não acredito isso é mesmo é mesma não é uma história das cobras com duas cabeças oh mas isso existe e yeah, isso existe yeah. e até e, e até há, acho que existe sim nunca vi nenhuma é. pessoalmente mas pá, acho que há vídeos disso é. não, não deve é, ser um bocado mau, o gajo pedir a uma rapariga para lhe fazer um, um sexo oral não é? a gaja fica em dúvida chupeta ou aquela não, não, se ela, se ela for querida se ela for querida é as duas mas é que mas não, é, que é estranho escolho. porque é assim se, ela, se, se as pichas estiverem na vertical ela sempre está preocupada com o de baixo Estou, já, está a <laughs> <laughs> <Está risos> com a outra na testa <laughs> está a levar com a outra na testa se for, for na horizontal corpo, uh, no, bap, bap, <laughs> no pescoço. ou no pescoço tipo na vertical mas tipo soa para de cima, está a <laughs> levar com ela no pescoço <laughs> é um bocado estranho é, não, isso. onde é que tu viste isso, meu? Pá, é, nós todos ouvimos isto, não é? é Fui só eu que ouvi isso, pessoas isso, que têm dois pênis Já vou ouvi falar isso. em hermafroditas, mas dois pênis nunca ouvi falar. É já, já ouvi. Pá, por eu exemplo, eu, eu conheço pessoas por acaso Se estão. calhar é só uma história. Não, eu conheço pessoas que por acaso estão a falar comigo que têm uma picha normal e têm outra picha no cu. Ah, é. dizer... tenho um amigo. Então, então lá, tenho então um lá. amigo. E estão lá com isso enquanto falam contigo, não é? Enquanto falam contigo. Eu não vou dizer que é. Olha, estás-te aí muito. Tira-me os cassetes do é o botão sempre pelo avacalho. Sempre pelo avacalho, meu Deus. A pessoa está aqui a ter uma, uma conversa, Nós ainda nem conversa interessante Espera, e atenção. madura. Mas isto, Nós, isto ainda era ainda tudo só para o David podcast. Por isso, yeah. pode ser um episódio extra. É um episódio extra. E a malta vai voar com isto. O que é que querem? Então, tem que ser. Ah, pelos exactly. vistos, a malta vê os nossos vídeos a cagar. Agora é que se revelou. Ai, ah, ai, yeah, é, yeah, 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 é, é isso é que é eu é que. Mas também te digo uma coisa: eu também faço o mesmo. Eu vou muito ao YouTube quando estou a cagar. <laughs> vou? vou vejo, vejo vídeos, meu. No, quando estou a cagar, prefiro ver vídeos do que ler ou ver imagens. estou não. É mais que. Gente... É um gajo está lá, tipo, faz assim ao telemóvel, mete o solzinho a dar, só que a neta às vezes falha porque um gajo está longe do, do router estou tipo o gajo assim e depois as, E depois as pessoas perguntam: epa, mas como é que as pessoas deixam que o telemóvel na sanita? <laughs> perguntam isso. <laughs> perguntam isso com a maior inocência. É. Mas depois fazem essas coisas. Um... Né? Então pronto, eu estou sobre o David Bowie e é isto, não é? Hermafroditas e duas pilas, é isso que a gente tem para dizer. Pá, eu, oh, eu não sei quem é o David, eu vou procurar aqui na net, pelo menos para dizer se ele é bonito <laughs> ou não. Isso é batota. Como é que escreve? É David Bowie, é com O ou com A? B-O-W... Não, mas ó oh, Ivo, tu, uh, tu gostavas dele ou não? Achas? Ele nem é da minha geração, isto, quem curtiu, quem curtiu do, do David Bowie é pá aí... 8, ah, 10 gajo... anos mais velho que eu. Ah, o gajo é rock e tal, não né? O gajo é tipo... Isto é de, de, de alguma banda conhecida aqui. Ok? É, ah, o gajo era pop, o gajo era musical. Mas há sempre esse sentimento é, de. É. Há sempre esse sentimento. O gajo era, era boenocêntrico, o gajo usava vestidos e tinha umas maquilhagens assim maradas. Ah bem. Até mas uh... ele era. Diz-me lá uma música dele conhecida, assim. <laughs> o grau. É. Uh... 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 Não sei o nome da música, mas ah, é o... Canta o... lá qualquer coisa, assim. <laughs> nope. Nope. Vai Não, tipo, ou, ou faz só... Hum, hum, assim. grandes, grandes doses de noop. Agora, agora. Não, shake that ass. Look at that ass. Shake that ass. o gajo é um, it bocado, it ass. é um bocado... Look extravagante. Ah pá, eu acho é que vocês já uma vez sentiram esse sentimento por alguém? Tipo por um artista que morreu? Esse sentimento de fónix, meu. Partiu metade de mim. Space ah, Odyssey. Tanto... Space Odyssey. Isso é Era mas... como se... é, a musica... é a música que eu conheço. Que nem sabia o nome, mas é aquela que eu mais. <laughs> é a, import... é a importância. <laughs> pá, pós-fãs pós do, do David. Pá. É assim. Meus pésamos. Pela pela quantidade de gente que fez post no Facebook hoje, pelo justo o gajo era boi amado, mas gajos da... mais novos que vocês a fazerem post sim, sobre sim, que sim, tem um grande amigo yeah, isso, é isso é uma coisa que eu noto muito é, é pessoal que pá, não... é só posta quando as pessoas morrem é do tipo, ah gosto muito de... lembrei-me agora, morreu, lembrei-me agora gosto muito yeah. daquele artista yeah. Mas... Por acaso, não, por acaso houve um gajo. Há bocado estavas a perguntar e eu não te respondi. Houve um, gajo que, houve um gajo desses que, quando morreu, eu fiquei uma beca triste, por acaso, que foi o, o Saramago. Gostavas do Saramago? O... Ya, yeah, meu, eu acho que o gajo fazia falta. Eu, eu fui acho... o, uh, uma vez. Achas que o, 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 uma o vez que tem, uh, o, o Cristiano foi hey, a vez knows. Uma vez, vi... não, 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 o meu foi o Nuno Melo. Nuno Melo. Nuno Mel. ya, yeah, mas. Mesmo a sério, o Nuno Melo, yeah, eu pensei, é pá, fogo, a sério. Por causa e, do e aquele... Camilo. Por causa do programa do não, Camilo. Não, não, cara. não, é pá, o, o gajo fez uma. É pá, marcou, foi uma personagem que eu. Da Vingança. Part... Da Vingança, meu. O gajo yeah. partiu, o Luís da Vingança, foi um, uma personagem. Epa, foi uma personagem. Aquilo era, supost... é. supostamente o aquilo era, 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 era dramático, né? Aquilo era, yeah. era, era drama. Mas, mas é, partiu o coca rico aquele gajo, meu. Aquele, tá calado, pá, mas tu estás a falar com quem? Yeah, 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 partiu yeah.